E Kevin Feige confirmou. O Zé do Boné disse com todas as palavras: não existe Demolidor sem Charlie Cox. Olá, sou Davi Consumo Top, estamos de volta. Esse é mais uma coisa no canal Quatro Coisas. Sou Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. Se você quer me fazer trabalhar mais ainda, dá um pulinho no Instagram do Quatro Coisas, @4coisas com 4, numeral no lugar do A. É lá que a gente faz a pauta desse quadro, é lá que você me ajuda a fazer mais conteúdo. Vamos falar dessa entrevista de Kevin Feige, o todo-poderoso da Marvel, um dos produtores mais competentes da atualidade. Deu uma entrevista para o Cinema Blend, onde foi perguntado do futuro do Demolidor. Demolidor, um personagem que teve uma série de sucesso, 3 temporadas na Netflix, uma série produzida pela ABC, pela Marvel Television. Depois que os direitos saíram da Fox, ainda antes da compra da Fox, a gente teve aquele Demolidor com o Ben Affleck, vocês lembram? Que teve um spin-off, Elektra, que também, nossa. E aí a Fox desistiu de mexer com o Demolidor, devolveu para Marvel, deu aquele tempo que eles precisam ficar sem fazer nada sobre o personagem, o pessoal volta automaticamente. Aí voltou para Marvel fez essa série do Demolidor, não só a série Demolidor, mas reuniu os defensores. Jessica Jones, Luke Cage, Punho de Ferro, também tivemos outro spin-off que foi o Justiceiro lá na Netflix. Eram séries mais adultas, eram séries para um público adulto. E essas séries foram todas canceladas e o acordo com a Netflix venceu, deixando esses personagens livres para o uso do departamento de cinema, que agora é um grande departamento, incluindo séries da Disney Plus. O problema do Demolidor nunca foi o Charlie Cox. O problema do Demolidor nunca foi os personagens, o elenco. O problema era que era uma série que não se encaixava no grande UCM. Ela era uma série para um público diferente, com outra estética, com outra pegada. E para fazer tudo é parte do UCM, para que tivesse uma sinergia, eles precisavam de um Demolidor que fosse a cara da Marvel Studios e não a cara da ABC ou da Marvel Television. Daí o Kevin Feige mandou cancelar todas as séries que estavam rolando que não são da Disney Plus e decretou que agora só vale o que está dentro aqui desse esquema cinema Disney Plus. Então todas as séries Disney Plus fazem parte do mundo Marvel, do universo Marvel, do universo compartilhado Marvel, UCM. As outras não. As outras ficam ali, no máximo, se você quiser ser muito gentil, em universos paralelos, dentro do grande multiverso Marvel. Falando em multiverso, é fundamental o uso do Charlie Cox. Se o Charlie Cox, falando em multiverso, o reaproveitamento do Charlie Cox, já que é um ator que o público gosta como Demolidor, foi facilitado pela série Loki. Foi Loki que normalizou para o público que nós podemos ter o mesmo ator interpretando personagens de mundos diferentes. Por exemplo, o presidente Loki e o Loki. Eles tinham o mesmo rosto. Todos eram parecidos com Tom Hiddleston. Só que eram pessoas diferentes, o mesmo personagem em universos diferentes. Como Loki e Sylvie, como Loki e o Jacaré. Aliás, antes de Loki, a gente teve o primeiro fenômeno de reaproveitamento de atores da Marvel Studios, que foi J.J. Jameson. J.K. Simmons aparecendo no final de Homem-Aranha, Longe de Casa, sem explicação nenhuma. Simplesmente era o J.J. Jameson do mundo do Tobey Maguire de volta. Não teve explicação nenhuma, ficou em aberto, todo mundo especulando o que significava aquilo. Quando veio Loki, a coisa meio que deu uma simplificada. Ou seja, existem em universos paralelos o mesmo herói com o mesmo rosto, só que com um histórico diferente. O que o Kevin Feige vai fazer é redesenhar o Charlie Cox para que o Demolidor dele caiba dentro da Marvel Studios, tendo que ele precisa que esse personagem seja para funcionar. Agora, por que o Kevin Feige chegou nessa entrevista e falou: olha, não existe Demolidor sem o Charlie Cox. Agora, quando ele vai aparecer, em que circunstâncias ele vai aparecer, está em aberto. Não podemos revelar. Vocês vão ver. Por que o Kevin Feige, que é um cara que é avesso a spoiler, não gosta de dar detalhes de nada antes da hora, está falando de Demolidor? Podemos estar muito próximos de uma revelação de Matt Murdock
na Marvel Studios. Aí a gente levanta aquela especulação de que há duas semanas, que há duas semanas, uma semana e meia, já tem Homem-Aranha sem volta pra casa em cartaz. Pode ser que o Charlie Cox esteja nesse filme. Existem rumores disso e vários rumores de Homem-Aranha sem volta pra casa estão sendo confirmados. Esse pode ser mais um deles. Então, já que o Charlie Cox vai aparecer, ele já liberou a informação de que o Charlie Cox é o Demolidor. Talvez ele apareça no spot, talvez ele apareça em alguma coisa que tá pra sair esses dias. Porque tem uns spots de televisão com trechos inteiros do filme que eles soltam, você viu Mobius? Quase 3 minutos de cena divulgada oficialmente. Daí pode ser que a gente esteja muito próximo de algum sinal do Charlie Cox dentro de Homem-Aranha Sem Volta Pra Casa. Se não é em Homem-Aranha Sem Volta Pra Casa, nós temos a minissérie do Gavião Arqueiro, que quarta-feira tem episódio. E nós temos um personagem lá que todas as apostas estão indicando que pode ser o Rei do Crime. E não qualquer Rei do Crime. Wilson Fisk, do Vincent D'Onofrio, que também é outro ator que vem do mundo ABC Netflix para Marvel Studios. É outro ator sendo reaproveitado, porque é o preferido dos fãs. É simplesmente, na minha opinião, a melhor personificação de um vilão da Marvel até agora. Superando todos. Vai ser outro Rei do Crime? Vai ser o Rei do Crime do multiverso? Vai ser o Rei do Crime variante? Vai. Não vai matar ninguém com porta de carro na cara. Pode ficar tranquilo. Pelo menos você não vai ver isso acontecer tão graficamente como foi nas minisséries de Demolidor. Mas pode ser que a presença do Vincent D'Onofrio no próximo episódio de Gavião Arqueiro deixe claro que o Charlie Cox também vem. Então perde a graça a notícia. Então ele quis dar a notícia em primeira mão pra já dar aquela bombada no Gavião Arqueiro, que assim que apareceu o Rei do Crime no Gavião Arqueiro, a história dessa série pode mudar, porque essa série tá meio caída. Ela não tá fazendo o mesmo sucesso das outras. Então pode ser tudo uma estratégia de divulgação que vai bater lá no Gavião Arqueiro essa semana. Então muita coisa pode estar acontecendo nos bastidores pro cara vir hoje, né, nesse momento, dar uma entrevista falando que não, os rumores estavam certos, Charlie Cox vai ser o Demolidor sim. Não existe outro Demolidor além do Charlie Cox na minha cabeça. Tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa acontecendo. Algo mudou. Tá certo que casting não é spoiler, né? A gente sempre sabe o casting do filme antes do filme. Vai rolar, confirmado pelo homem, confirmado, Charlie Cox. Então, tira esse rumor da frente. Já é a realidade. Charlie Cox é o Demolidor. É saber se o Vincent D'Onofrio segue ele e quando vai ser. Vai ser em No Way Home? Vai ser em Mulher Hulk, por exemplo? Que também há especulação do Matt Murdock apareça, já que é com uma comédia de advogados. Qual outro advogado da Marvel? O Demolidor, Matt Murdock. Quem sabe ele aparece lá. Estão abertas as apostas agora para quando e como será a aparição de Charlie Cox como Demolidor. Estou muito feliz, gosto muito do ator e acho que tem tudo para dar certo. Vou ficando por aqui. O que você acha dessa notícia? Escreve aqui embaixo nos comentários. Depois da vinheta vão aparecer vídeos do canal pra você clicar e ficar mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já no 4 Coisas. Tchau!